Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, a terceira temporada. Quando o anime vai voltar? Galera, tivemos aí em fevereiro o encerramento aí da segunda temporada de Demon Slayer. E um final, galera, surpreendente a todos os fãs aí de Demon Slayer, que já surpreenderam aí com a primeira temporada, ficaram surpresos também aí com o filme de Mugen Train e obviamente ficariam aí fantástico com o arco aí do distrito do entretenimento aí, fazendo luxo em si a beleza de Tengu Zui, o Hashira, galera, do som. Foi a segunda vez que apareceu aí uma lua superior em combate. A primeira, como todo mundo sabe aí, foi a Akaza, que enfrentou aí Kyojuro Rengoku, o Hashira das chamas, que acabou aí com a sua morte, com a lua superior de nível 3 sendo aí a vitoriosa, mas sem a participação aí de Tanjiro e seus amigos. Mas diferente, na segunda temporada, temos a participação aí de Tengu Zui, também aí a participação de Tanjiro, Inosuke, Zenitsu e também aí a Nezuko, contra duas luas superiores, que é aí Daki e Gyutaro, as duas luas superiores aí de número 6, que são irmãos, acabaram aí sendo morta pelos caçadores, e com isso não teve nenhuma morte, mas assim, teve um estrago bastante tremendo, com Tengu Zui perdendo aí um de seus braços, e também Tanjiro aí, Inosuke, Zenitsu, também a Nezuko sendo bastante aí ferido com essa luta. E o que difere, galera, aí no final dessa segunda temporada, vimos aí basicamente não um trailer, digamos um trailer da terceira temporada, seria mais um anúncio e uma apresentação dizendo, vai ter a continuação e vai ser o arco aí da Vila dos Ferreiros e só o arco da Vila dos Ferreiros. E agora não teremos aí, só duas luas superiores, mas teremos dois Hashiras. Então é isso basicamente que eles quis mostrar. Mas aí como eu tava fazendo vários vídeos relacionados à terceira temporada, um deles calhou em falar aí dos trailers que provavelmente seriam no segundo semestre. Mas aconteceu, galera, de ser aí no primeiro semestre desse ano. Basicamente aí no mês de abril de 2022, 2 meses depois aí do encerramento aí da segunda temporada de Demon Slayer. Então a minha base, a minha tese, galera, na época, pelas minhas contas que eu fiz relacionada à primeira temporada com o filme de Mugen Train e aí Mugen Train até a segunda temporada, pelos meus cálculos aí, finalizando aí no caso em fevereiro a segunda temporada, teria em média aí de torno de uns 10 meses para a terceira temporada. Então calhava aí, digamos, no mês de dezembro, entre outubro ao mês de dezembro, que geralmente nessas épocas aí, galera, lançam anime no Japão. Então provavelmente Kimetsu no Yaiba ele se relacionaria a esses meses, ou entre aí no caso outubro ou entre dezembro. E com isso aí, mostrando o trailer esse mês aí de abril, fortificou o que eu disse antes para todos vocês, que entre o mês de outubro a dezembro pode estar lançando a terceira temporada de Demon Slayer. E não será em 2023. Vai ser muito, galera, muito difícil. Porque aí o trailer, no caso do arco aí do Distrito do Entretenimento, ele não foi mostrado aí bem antes. Ele foi mostrado, digamos aí, 2 ou 3 meses antes da estreia aí do anime. No caso aí foi mostrado lá para agosto, julho, o trailer da segunda temporada, que todo mundo aí entrou em um hype. Mas no caso aí com o arco aí da Vila dos Ferreiros, eles fizeram muito diferente. Depois de 2 meses, eles já lançaram aí o trailer, o primeiro trailer oficial para todos nós. Então sim, podemos sonhar ainda com a terceira temporada de Demon Slayer nesse segundo semestre de 2022. E garanto a vocês, galera, que vai ser surpreendente. Então assim, vamos pensar positivo. Qualquer informação vocês podem deixar no comentário, vocês podem passar para mim. E eu acho muito difícil, galera, Demon Slayer, a terceira temporada, o anime voltar em 2023. É bem mais provável aí, galera, eles voltarem em 2022. Só se eles não aí lançarem um anime entre outubro e dezembro. Vai ser, obviamente, eles não vão lançar antes disso. Se eles for lançarem ainda esse ano, vai ser em torno aí desses meses. Se não, galera, só aí no primeiro semestre de 2023. Mas a porcentagem disso acontecer, de lançar Demon Slayer a terceira temporada em 2023, galera, tá em torno aí de uns 30%. 70% tá em torno ainda de outubro a dezembro desse ano. Bucky, baseado no quê? Como eu disse no começo, baseado na contagem toda que eu fiz relacionada à primeira temporada,
o filme de Mugen Train, também relacionado à segunda temporada, e também agora com esse trailer muito adiantado, com 2 meses aí de anúncio que teria a terceira temporada e já lança um trailer logo de cara. Então aí teremos coisas rápidas sim, ainda mais relacionado ao que temos agora, digamos entre aspas, um fim de pandemia. Beleza? Então galera, as informações foram essas, eu espero que todos vocês aí tenham gostado. Eu vou trazer vídeos, galera, diferente, eu trouxe bastante vídeos relacionados à terceira temporada, mas eu vou explicar para vocês por que disso, porque eu tô trazendo bastante vídeos relacionados à terceira temporada, mas eu vou trazer especiais ainda de vídeos essa semana, porque eu tô trabalhando também, galera, agora em shorts. Na descrição, galera, eu vou deixar aí o meu grupo oficial do canal do Buck, o quarto grupo oficial do canal do Buck. Lá você pode fazer amigo, divulgar seu canal, divulgar seu conteúdo, falar sobre anime, enfim, é um grupo aí de otaku, é o quarto grupo. Eu tô precisando também de ADM, se você quer ser um ADM, é só entrar aí no grupo, são 4 grupos aí para ser controlado, é praticamente cada 200 pessoas em cada grupo. Então só falta você, galera. Então eu vou deixar o link aí na descrição. E também na descrição vou deixar meu Instagram, que é @canaldobuck, tudo junto, o link direto, galera, pro meu Instagram. Quero todos vocês me seguindo lá no Instagram. E antes de encerrar o vídeo, eu vou mandar um salve pra galera aí que comentou no meu último vídeo. Algumas pessoas comentaram no meu último vídeo e deixaram a hashtag canaldobuck, tudo junto. Um salve para o meu amigo Nicolas Victor, para o Luca, para o Todoroki Shoto 2, para o Caio Art, para o Ícaro Pro Grêmis Prieto, para a Clara Lidiane, para o Daniel, para o Mitsuki, para a Jennifer Araújo, para o Ítalo, para o Gustavo William, para o Lucas Gabriel Bolfin Franco, para o Leão, jogador de Final Fantasy, para o João Uchiha 13, para o Jussi Elton, para a Geise Mariano, para o Cleiton Limas Alves, para o Iorite 360, para o Gustavo William, para o Felipe TLS, para a Tayane Cristina e a última aí, Luna 02. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é só aí deixar a hashtag, um comentário com a hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza? Espero que todos vocês aí, galera, tenham gostado do vídeo. E como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.